Boa tarde, sejam bem-vindos ao Espaço Unisanta. Aqui você fica sabendo dos principais fatos que acontecem no campus. Neste mês, o principal fato que acontece no campus é claro que são os jogos da Unisanta. Quer saber o que rolou de melhor na noite de ontem? Então, confere aí! Nunca antes na história desse país a FAAC Unisanta conseguiu tantas vitórias. No pole, mais uma, no basquete masculino, 20 a 0. Mas o adversário não veio, é verdade. Mas isso é o de menos, né? Agora a FAAC enfrenta a Engenharia, atual heptacampeã da modalidade. Com o WO, a noite do pole foi tomada mesmo pelo futsal. No duelo das educações físicas, a Praia Grande enfrentou a UniBR, mais conhecido como o time do Ferrugem. Ferrugem é um líder comunitário que nós temos lá, né? Ajuda muitas comunidades em São Vicente, dentro do espaço varziano. Ele é um líder esportivo, na verdade, né? É, mas eles começaram meio enferrujados. Não deu tempo nem para contar até 3 e a Praia Grande já ganhava por 1 a 0. Depois de levarem 3 cartões amarelos num jogo muito pegado, a Praia Grande aumentou a vantagem ainda no primeiro tempo. Na segunda etapa, o jogo seguiu pegado. Tão pegado que em um dos vários choques, o goleiro da Educação Física Praia Grande levou a pior e teve que sair com a ajuda de uma cadeira de rodas. A bola alçada lá do goleiro, ele subiu dividindo com o pivô e acabou sobrando um braço, mas acredito que não foi intencional, né? Acertou o nariz, provavelmente fraturou, trincou, alguma coisa assim. Lembra do Marcelo na Copa do Mundo? Logo na estreia, fez aquele gol contra. Olha só o camisa 11 da Praia Grande. Será que alguém já falou pra ele da semelhança? Já, muitas vezes. O cara brinca, Marcelo, é aquele coalhado, né, do Palmeiras, né? Mas eu levo na esportiva. Tranquilo. Se aparecer com o futebol, tá tranquilo, né? Só não pode cair, né? Pois é, o Marcos Vinícius, que não é o Marcelo, repetiu o feito. Gol contra. Porém, logo depois se redimiu com uma bela cavadinha pro camisa 10 Luiz Henrique completar de cabeça e dar números finais da partida. 3 a 1. Verdade, né? Tomara que não seja o começo igual a seleção fez, né? Mas ali foi uma infelicidade mesmo, fui tirar a bola. Mas graças a Deus deu tudo certo, conseguimos estrear com o pé direito e partir para a próxima fase. Horário nobre no pole, tudo pronto para um clássico da casa. Odonto versus Direito. Com grande presença da torcida, a Odonto abriu o placar logo no primeiro minuto. Na segunda etapa, Direito virou em 2 lances. Primeiro, jogada ensaiada e Kaique Marques, atacante da Portuguesa Santista, colocou na rede. Depois, jogada individual de Otton. Kaique fez o segundo dele no jogo e aumentou a vantagem. Odonto foi pra cima e Maicon diminuiu. Aí, o Kaique virou garçom pra frear a reação. Ele serviu o quarto gol de Direito, anotado por Juan. Lucas fechou a conta. 5-2. De virada é mais gostoso. No último jogo da noite, Medicina Veterinária Unimes jogou contra Direito Ezank. No jogo dos grandes goleiros, Denis da Ezank, que quase batia a cabeça na trave, e Luiz Gustavo da Unimes. Logo no início da partida, o time de Direito abriu o placar com Mikael. Na segunda etapa, a Medicina Veterinária virou a partida, mas a Ezank não se deu por vencida, empatou de novo e levou o jogo para os pênaltis. Lembra da história dos goleiros? Então,
os dois acabaram substituídos e nos pênaltis só o Denis voltou. A gente não treinou, a gente não tem estabilidade nenhuma para estar aqui, a gente decidiu, montou o time de última hora e estamos aqui, estamos dando o nosso melhor, é isso, velho. Se é loteria, então o Denis é um cara de sorte. Medicina Veterinária perdeu logo de cara. Direito Exame que está na próxima fase e não tem preferência de adversário, não. Chegou o dia da mulherada entrar em quadra para a partida de vôlei entre duas atléticas da casa, FAAC Unisanta e Engenharia Santos. Depois de uma linda vitória da FAAC no futsal masculino, as atletas entraram ainda mais animadas e valorizando a diversão. A gente não é profissional, então acho que o negócio é se divertir e depois sair rindo, sem briga, sem nada, e é isso aí, vamos se divertir. Já as futuras engenheiras, durante o aquecimento, já mostravam muita garra e confiança para a partida. A gente veio treinando há bastante tempo e a gente vai arrasar a quadra, sem dúvida nenhuma. Minutos antes do início do jogo, as torcidas já aqueciam as arquibancadas. O primeiro set foi marcado com muitos erros de saques entre as duas equipes. Mas logo a engenharia conseguiu se organizar e dominar o jogo com o resultado de 25-7. Mesmo com todas as dificuldades, a torcida da FAAC estava em uma animação total. Sempre fiéis e apaixonados pela Atlética. Mas espera aí, não era para os atletas do basquete estarem jogando no poliesportivo agora? Ah, sim, entendi. Agora, voltando para a partida, o segundo set também foi complicado para a turma de comunicação. Não acertavam uma. O que será que houve? Quem talvez possa explicar é a capitã do time, Jéssica. Ou melhor, a repórter Jéssica. Capitã, repórter... Hoje eu fui atleta, mas nos outros dias eu vou ser repórter. Hoje eu vim mais pela FAAC, faço curso, mas hoje foi o... Hoje foi atleta. Mas já quase no último set, até que enfim pudemos ver o primeiro ponto da FAAC. E os fiéis e honrados torcedores comemoraram como se fosse uma vitória. Logo em seguida, mais um ponto. A torcida foi ao delírio. Não preciso nem dizer o resultado, né? A FAAC perdeu, mas com muito orgulho e muita festa. Na segunda partida, Direito e Físio se enfrentaram. E não é que o Direito jogou direito? Tá, o trocadilho foi péssimo, mas essa foi a realidade. Olha só o resultado. Primeiro set, 25-14. Segundo set, 25-12. O segredo foi muito treino, todo mundo se empenhou bastante, por isso que a gente fez o melhor aqui na quadra. Medicina Santos, Medicina Unimes. Medicina Santos, mesmo sem o apoio da arquibancada, começou abrindo o placar e não parou mais. Elas que levaram a vitória. O melhor e mais polêmico jogo para fechar a noite foi entre Fefesp e FEC Santos. Antes de iniciar a partida, a rivalidade já estava nas arquibancadas. A partida foi marcada por confusões com a arbitragem e o placar muito, mas muito acirrado. Um ponto da Fefesp, outro da FEX, foi praticamente assim que seguiu todo o jogo. Imagina só como estava o coração dessa técnica, que também é mãe de uma das atletas, a verdadeira técnica mãezona. É, foi um privilégio, ela está fazendo engenharia agora com a turma dela, né? E temos uma que joga um pouco mais, as meninas... quiseram montar esse time e ela me chamou porque já fui uma jogadora, já joguei esse campeonato, fui campeã pela UNAEP e hoje é minha filha, hoje eu estou prestigiando a minha filha. Eu quero saber de você, como foi ser treinada pela mamãe? Puxada? Sempre é que mais sofre, né? Mas pro melhor sempre. Não deve ser fácil ter a mãe comandando o time, mas pelo jeito valeram apenas puxões de orelha nos treinos. Mesmo as meninas não levando a vitória, a diferença foi mínima. Resultado de 25-22 no segundo set para a Fefesp. Não, a gente sempre acredita na vitória, né? Mas nunca desmerecendo outro time, porque elas jogaram muito bem. Três partidas agitaram o centro de treinamento na noite de ontem. No Futebol Society Feminino, a Arquitetura Unisanta venceu a Odonto Unisanta por 2-1. No masculino, a Comunicação Exank não teve chances contra a Arquitetura, 4-2. Ainda entre os homens, a Engenharia Unisantos enfrentou e ganhou dos meninos das Ciências Sociais, 2-1.
e as disputas continuam na noite de hoje. No ginásio poliesportivo, a educação física da Unimes vai enfrentar a fisioterapia da casa. Depois, a educação física, desta vez da UNAERP, vai tentar superar a atual vice-campeã, Medicina Santos. A terceira partida será entre a Facistec Unisanta e a Comunicação Exanque. No Laerte Gonçalves, futsal feminino. Medicina Veterinária Unimes enfrenta o Direito Unisanta. Na sequência, Medicina Unimes pega a FAAC Unisanta. E depois, Educação Física UniBR joga contra Físio Unisanta. Arquitetura Unisanta enfrenta Educação Física Unimes. E a Educação Física UNAERP e Odontologia Unisanta encerram a partida no ginásio. E ainda tem Futebol Society no centro de treinamento. Os meninos da FAAC enfrentam a Odonto da Casa. E o último jogo entre Biologia Unisanta e Educação Física Praia Grande fecham a noite de quinta-feira. Hoje à noite tem transmissão ao vivo aqui na Santa Cecília TV. A partida é entre Facistec Unisanta e Comunicação Exanque. E eu vou continuar apresentando Space. Até amanhã, molecada. E eu fui!